que a bola saiu. Câmara de Vereadores de Ibicaraí. Acompanhe as sessões da Câmara de Vereadores de Ibicaraí. Todas as quartas-feiras, sempre às 18h30, ao vivo pela nossa web rádio. Olha o Bruno Robô, vai entrar na área para fazer mais um, bateu, colocou, bateu! Bruno Valadares aproveitando o zagueiro, o vacilo do zagueiro Bruno. O Bruno não conseguiu dominar. Ela fugiu do controle, escapuliu. Ele tentou dar o carrinho. O Bruno Valadares foi mais inteligente, ganhou dele no pé de ferro e de cara com crime com o goleiro Afonso. Mexeu no placar do Euclidão agora. Corina tem 2, Santa Isabel 0.